não tá acreditando que ele ficou. Será que ele vai jogar pedrinha, que é o que ele sempre faz, né? Ah, é a pulseirinha, né, que ele joga. Já tirou a pulseirinha já, ó. Vamos ver a reação das pessoas. Meu Deus. Eu quero... A cara da Jojo. E o Biel. Ó, cara.